A igreja tem um lugar de culto ali na Avenida Caxangá. E no ano de 2005, é em função de uma denúncia de vizinho, tá certo? O Ministério Público autuou a igreja. E o advogado Peixoto fez um TAC, quer dizer, termo de ajuste de conduta com o Ministério Público, se comprometendo a tomar algumas atitudes ou para minorar, mitigar ou eliminar a poluição sonora. Mas acontece que o Ministério Público, neste local de culto, não encontrou alvará de funcionamento e, por cima, recebeu a denúncia da vizinhança. Pois bem, como a igreja, na pessoa de Peixoto, como advogado, se comprometeu em minorar ou mitigar ou eliminar a fonte do ruído e não o fez. Agora, o Ministério Público está executando a igreja através da 12ª Promotoria de Justiça de Defesa da Cidadania da capital, impondo ao valor de maio de 2019, quer dizer, de 2005, porque na ocasião ele estabeleceu uma multa diária de R$ 1.000, tá certo? E a igreja não tomou nenhuma providência para eliminar essa não conformidade. E agora a dívida cobrada pelo Ministério Público, a título de maio, a valor de maio, estava em R$ 3.735.876,50, até dia 3 de maio de 1919. Ora, a igreja se vendo sendo executada com este valor pela Promotoria da Justiça e Defesa da Cidadania, ofereceu, primeiramente, contratou novamente para defendê-la e apresentar embargos declaratórios à execução. O escritório de advocacia Urbano Vitalino, que é um dos mais caros de Pernambuco, que é o mesmo escritório que o gestor presidente, tá certo? O Isaac Silva, estão pagando com dinheiro da igreja para processar irmãos. A informação que temos é que só nesses processos contra os irmãos da igreja, a igreja estão, porque estão denunciando exatamente essas irregularidades, esses desmandos, a igreja está desembolsando 3 milhões e meio de reais. Muito caro, e outros processos ainda virão contra alguns irmãos. Então vejam só vocês. Agora a igreja passou uma procuração para Urbano Vitalino defendê-la e apresentar embargos declaratórios, compreendeu? A execução, mas enquanto o processo não é julgado, tá certo? Contra ou a favor da igreja, só para ele entrar com embargo, pagou um valor de R$ 41.248,77 em 15 de julho agora de 2019. As nossas condutas, as nossas ações e atividades de críticas, denúncias, nada tem a ver, absolutamente nada, contra a pessoa do gestor-presidente Ailton José Alves. Não se trata aqui de perseguição de gestor, de pastor e muito menos da igreja. Trata-se apenas do senso de responsabilidade que temos diante de uma instituição com uma história tão nobre, tão bonita e que nesses 22 anos vem sendo tendo o seu nome jogado na lama, exatamente pela conduta desviada, pelos procedimentos e pela tirania dessa atual administração. Vale a pena dizer, e é bom que se diga, que os fatos neste canal relatados desde 5 anos atrás trazem provas, evidências, e é por isso que hoje estou aqui. Publiquei agora há pouco um vídeo que vocês devem já ter assistido, onde eu falo escândalo, escândalo, escândalo. E agora vou publicar uma segunda parte de um vídeo que trata exatamente de um acordo feito com o Ministério Público, né, pela Assembleia de Deus, em função, está tudo explicado aí no vídeo, né, em função de
uma autuação pelo Ministério Público com relação à poluição sonora. Pois é, nessa ocasião, vocês assistam o vídeo integral, eu vou deixar aqui o link. A Igreja Assembleia de Deus contratou um escritório caríssimo de advocacia para defendê-la nesse processo, para que ela não fosse executada. A multa, né, pelo descumprimento, conforme eu estou aqui com o termo de... esse termo aqui, deixa-me ver aqui, é o Ministério Público se dirigindo ao juiz, excelentíssimo senhor, senhora, juiz de direito da 6ª Vara da Fazenda Pública da Capital. Aí ele diz aqui as razões e diz, conforme exposto na exordial e devidamente comprovado pela documentação acostada, aos autos, nomeadamente o ofício número tal, expedido pela DIRCOM, aí dá as referências aqui, a ré, no caso a Assembleia de Deus, na pessoa de seu advogado, que assinou o TAC, se comprometendo em cumprir as exigências do Ministério Público, ele diz, a ré descumpriu as obrigações acordadas no TAC, termo de ajustamento de conduta, em comento, por não possuir alvará de localização e funcionamento, nem ter apresentado projeto de tratamento acústico, conforme eu falei. Todavia, permaneceu em funcionamento com a utilização de equipamento sonoro, caixas acústicas. Aí ele diz aqui, mais aqui embaixo. Por outro lado, há de se registrar que, no caso em apreço, não é? O quantum de Beatur não se baseou na perpetuação do dano ambiental cometido pela executada, mas sim na inércia em cumprir as cláusulas estipuladas no termo de ajustamento de conduta, que previam a existência de alvará de localização e funcionamento e a apresentação de projeto de tratamento acústico no prazo acordado. Fatos acessórios que não justificam, o próprio Ministério está dizendo, o exorbitante valor atualizado do débito de R$ 3.735.876,50. Isso aqui, a título de 17 de abril de 2020. Agora vejam só, meus irmãos, aí temos aqui a homologação feita pelo juiz. O executado apresentou proposta de acordo no, aí dá o número aqui do processo, para pagar à parte autora, ou seja, ao Ministério Público, a importância de R$ 300 mil em 10 parcelas de R$ 30 mil. Então está aí mais uma informação que eu vos trago, concluindo a informação que dei nesse vídeo anterior publicado, vou deixar o link dele aqui completo, que pela própria informação do Ministério Público, houve inércia no cumprimento dos acordos feitos por ele, daí a multa chegar em mais de 3 milhões e agora a igreja ter que desembolsar. Em plena pandemia, escassez de recursos, o valor de R$ 300 mil dos seus dízimos e ofertas para pagar essa multa. Está aqui anexo a primeira parcela e a segunda parcela, onde a igreja terá de desembolsar R$ 30 mil. Então, é isso, meus irmãos, está aí a informação. Reafirmo que não temos nada, absolutamente nada. Eu garanto a vocês que se o Ailton José Alves e seu ministério renunciarem à direção dessa igreja, devolverem, obviamente, os bens adquiridos de forma não compatível com o rendimento esperado para pastores, gestores, como eles chamam, eu garanto a vocês que, de minha parte, não me dirigirei mais, desde que ele tenha a vida social dele, particular, privada. Mas enquanto for presidente
dessa igreja, na qual eu tive meus pais, todos os parentes trabalhando, inclusive eu nessa igreja, voluntariamente, com muito amor, dando bom testemunho, entendeu? Enquanto ele não deixar essa direção e admitir esses erros e desvios de conduta, nós continuaremos denunciando e esclarecendo vocês. Agora, a partir do momento que ele renunciar e dizer que não tem mais condições moral nem conduta compatível, eles não têm para conduzir essa igreja, nós não temos absolutamente nada a ver com a vida particular dele. Mas enquanto eles exercerem a função de administradores, pastores e gestores, como eles chamam, dessa atual gestão, nós estaremos sim, não é, fazendo críticas, dando informações a vocês e denúncias contra os maus comportamentos. Porque a conduta, o comportamento que se espera de pessoas que conduzem a igreja numa posição de tamanha relevância, nada, absolutamente nada, tem a ver com a conduta que esses homens têm praticado. Que Deus em Cristo Jesus abençoe a todos.